Braço de ferro, punho de aço, esse é o Deus que eu conheço. Quando decide, não muda decreto, faz o fim virar começo. Não ouve conselhos, não pede favor, não manda recados a pregador. Decide e faz. O sol se esconde diante da glória. A eternidade é o começo da história. E todo o universo é pequeno demais. É só um arquivo da sua memória. Adore em pé, pule, chore e grite. Irmão, acredite, este Deus existe, luta por você.